Que minhas forças estão me abandonando. Está chegando ao extremo da minha resistência. Meu coração, que do meu corpo é o controle supremo, já não bate tão forte como antes fazia. Não tem o mesmo ritmo de quando sentia alegria. As noites agora são mais longas, escuras e frias. Para amanhecer é uma verdadeira agonia. A rotina e a solidão me acompanham durante todos os dias. Meus cabelos já estão brancos, minha face enrugada, minha voz já está rouca, minha vista se encontra cansada. E pelo tempo minhas mãos ficaram calejadas, minhas pernas já não me obedecem e são lentas as minhas passadas. É a velhice querendo me dizer que está chegando o fim da jornada. Mas não queria agora morrer um pouquinho mais, queria viver um pouquinho mais, queria viver para poder ensinar a estas gerações que a velhice se deve respeitar, porque eles ainda não sabem o que querem nem como caminhar, porque vivem na incerteza de a velhice não poder chegar. É só querer parar e pensar, e assim poderão contemplar uma das belezas existentes na natureza, que é a velhice do ser humano. Por isso peço a Deus, deixe-me viver por mais alguns anos. Por isso peço a Deus, deixe-me viver por mais alguns anos.